connected. Channel switched. Voltei. Ô, OBS, que tu abaixou, foi o novo? Aham. Uhum. Aí, vê se eu tô em live aí. Vê se é isso aqui, eu vou te mandar aqui. Foi você que tu baixou? Não é o OBS, caraca. Esqueci o nome que ele falou. Clássico. É, clássico não, é o OBS Studio só. Manda aí então pra mim ver aqui então. Calma aí. Manda o link aí então. Eu nem posso dar longe, filha da mãe. Oi, Lizzy. Oi. Vai lá, se eu tô fazendo um vídeo. Esqueci o nome do bagulho. É, Moraes. Moraes Play. Vê lá se eu tô indo. Que porra de nome tu botou esse? Tá. Não, calma aí, vê aí. Tu botou, cara, tá aqui, cara. Fica vendo, relaxa. Ô. Vê se eu tô andando aí agora no mapa. Não tá aparecendo não, velho. Tá. Tá travando, viado. Ô Moraes. Que? Tá travando. Porra, tá travada mais que meu peru, filho. Tem que configurar de novo. Ah, eu acho que eu não tenho coisa, menor. Porra, menor. Calma aí, amor.